A pessoa mais velha, ela se importa mais, se preocupa mais e dá mais valor. É, isso é verdade. Tem mais O maturidade tempo, de vida. ela tem mais maturidade, ela enxerga o mundo de uma forma diferente, ela sabe que o tempo é importante. Eu lembro que antes de eu chegar na sala de aula, é lógico, às vezes você tá cansado, você, né, no meu caso, como eu disse, eu levantava 4 e pouco da manhã, o horário certo de eu levantar era 4h40. Esse é o horário certo. Geralmente eu levantava atrasado, 5 da manhã, saía correndo para pegar o metrô e tal, né? E chegava em casa meia-noite, por volta de meia-noite. Então, às vezes você tá cansado, né? Mas num dia normal, quando tava enrolando na sala de aula, aquilo para mim era uma perda de tempo, uma perda de tempo tremenda. Eu olhava e falava: meu, eu poderia estar dormindo, eu poderia estar com os meus filhos, eu poderia estar fazendo qualquer outra coisa que não seja estar aqui. Então, a pessoa mais velha, ela tem esse pensamento. O cara mais novo, eu tenho lembrança da galera preocupada com a série que ia sair. Não, vai sair uma temporada nova de The Flash. Falando: do que você está falando, meu cara? Eu estou vivendo em outro mundo, porque no meu sábado, no meu domingo, eu estou estudando, eu estou levando meu filho no parque ou coisa do tipo. Então, são prioridades diferentes. E a pessoa mais velha, ela prioriza a faculdade muito mais do que a pessoa mais nova, né? Entenda, quando eu falo mais velho, eu não estou determinando a idade, se é 20, 30 ou 40, 50, 70, não estou determinando a idade, eu só estou dizendo, eu estou fazendo um comparativo. Quanto mais anos de vida a pessoa tem, mais importância ela dá no estudo. É Sim. isso que eu quero dizer.